muita gente nova por aqui. Melhoras aí, tiozão. Esses ataques com bombas estão me enlouquecendo. Perdi dois amigos. Merda! Vamos lá, parceiro. Atenção, estamos sendo atacados. O filho da puta tem senso de humor. Que tosco. Aqui? Não temos tempo a perder. Ué? Flashback! Essa merda ainda não acabou. Bora começar o serviço sujo. Então, agora Hawkins e Grant estão mortos. A gente está ficando sem oficiais. Atenção! Atenção, a gente!
É, acho que sim. Atenção! Contato inimigo! Ele tá aqui? Eu tô vendo inimigos aqui! Ok! Abre fogo! Muita gente num espaço confinado. Isso traz consequências. A coisa só vai piorar. Atira! Atira! Ainda tá vivo, hein? Isso não estava nas minhas instruções. Vou adivinhar. Não sobrou nada?